Tá bem? Tô bem, você tá bem? E olha a variedade que tem aqui de capa de almofada. Achei bonita aquelas ali, ó, preta e branca. So cliche, I see the spark you throw my way. I know your name is written on everyone's mind. Ó, a mesinha que eu comprei lá da sala é igualzinha essa daqui, ó. E eu comprei aqui no IKEA também. O valor dela, ó, 3 mil. E olha esse banheiro, que chique. Achei lindo com essa cuba, né? Ó. O que eu tô achando legal aqui é que tem bastante decoração bem colorida. Olha esse painel, que diferente. Achei que fica bem legal, hein? Numa sala. É um detalhe, né? Que faz uma diferença. E olha esse lustre. E olha esses lustres de criança. Que coisa linda. A Yumi tá aqui, ó. Com o Júlio. Não ficou com medo? O duro, se ela quiser. Ele é bonzinho? Ele é bonzinho. Ele é bonzinho? O duro, se ela quiser levar esse troço feio pra casa, né? É mó da hora, bicho. Você achou bonito? Você achou bonito, Yumi? Achou. Obrigado. Que história é essa? Você comprou alguma coisa? Eu não. Eu mandei, não mandei você mostrar. Vocês compraram alguma coisa? Eu também não tô sabendo. Já até agradeceu. Olha, tô até fazendo dinossauro naná. Dinossauro não, o que, que é isso? Dinossauro. Ah, dinossauro? Ele fica fofinho. Ele é fofinho. Porque ele é gostoso. É, deixa eu ver. Olha, ele é macio, né? Quanto que é um dinossauro desse? 1.500. Não, não, deixa ele aí, Yumi. Vou mostrar aqui, ó, as outras coisas que tem aqui. Olha que legal, esse daqui. E olha isso, diferente, né? Olha esse aqui de panda, que bonitinho. Coruja. Ó, aquele ali, ó, inventa, quer mostrar as coisas pra menina e depois a tia não leva. Vocês estão vendo, né? A prova, ó. E olha a vista de frente, olha os lustres, que bonito. Quero ver agora convencer a largar ela aí. Olha essa luminária, que bonita. Bem diferente, ó. E ela tem outra aqui embaixo, ó. Que dá pra você tá sentado no seu sofá e colocar pra você fazer uma leitura. E achei bonito esses aqui também, olha as cores, que bonito. E eu gostei desse lustre aqui, achei ele bem bonito. O que vocês acharam? Vocês gostaram? E tem também esses lustres aqui, olha. Só que esse aqui eu achei muito estranho, dá a impressão que ele tá com o papel tudo amassado. Na verdade ele tá com o papel amassado, né? Mas esse é o modelo mesmo. Mas dá a impressão assim que foi algum trabalho que deu ruim. Não dá, Ju? Essa impressão? Peguei, fiz. Fiquei com raiva, não consegui montar, e amassei e coloquei. Não dá essa impressão que dá? Dá a impressão assim, ó, tô montando aquele ali, mas nossa, deu ruim. Estraguei. Ah, quer saber? Aí você picota tudo, massa tudo e coloca. Essa é a impressão que dá, não gostei não. Achei estranho. E tem mais lustres pra lá, olha que bonitos. O Júlio falou que ela abre e fecha. Olha, ela fecha. Que diferente, né? E olha o precinho dela. 10 mil. Nunca vi assim.
Conseguiu pegar? Peguei. Tem mais pra lá, olha. Quem mora aqui no Japão e estiver atrás de quadro, olha, vem aqui no IKEA. Tem bastante opção, olha. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha essa prateleira que bonita. 4 mil ienes. Achei bem bonitinha. Nossa, tem um monte de vasinho de cacto ali. Vou dar uma olhada. Vasinhos de cacto, 2 mil ienes. E assim, ó. Na verdade, achei que era vasinho, mas não é não, né? É só pra decorar. Não é vasinho. Esse corredor aqui é super cheiroso. Aí da outra vez que nós viemos aqui, nós compramos um assim, ó. Desses de folhinha seca. É bem baratinho, custa hakuen. Aí tem várias fragrâncias, sabe? Mas eu achei muito, assim, só cheira na hora que você acaba de colocar. Aí depois some o cheiro. Não fica. Então não achei que compensou, não vale a pena. É só pra decorar mesmo, sabe? E olha esse porta-vela, que bonitinho. Gostei, hein? Só que da outra vez que eu vim aqui, eu comprei já um porta-vela, né? Então dessa vez eu não vou levar. E olha essas velas aqui, que bonitas. Olha a cor dessa. Esse corredor aqui é muito cheiroso. Achei bonito isso daqui também, ó, pra colocar as plantas. Pena que o precinho não ajuda muito, né? Entre eles. E olha isso, que legal. Diferente também, né? Pra colocar numa varanda. Acabei nem falando o final da história lá do dinossauro. Aí me devolveu. Só que assim, a gente não leva pra ela porque ela não liga, né, Júlio? Ela só quer. Ela só quer, brinca tipo bem pouquinho e depois deixa lá criando as bonecas dela. Aqui ela falando, ó. Ela tem uns outros bichinhos que ela quis. Aí a gente comprou pra ela. O que que aconteceu? Ela pegou e largou lá no canto. Nossa, deixa eu mostrar o lacinho, né? Senão ela não para. Aqui, ó. Olha. O lacinho. Esse aqui é lacinho. É um tic-tac que chama isso, Ayumi. Esse aqui é um... não. Fala, tic-tac. Coelho. Coelho. É um coelho. Mas eu vou mostrar mais aqui pra vocês. E olha a cozinha de criança. Ai, meu tic-tac. Você quer? Você tem uma lá em casa que você nem brinca? A Ayumi já tem uma cozinha. Ela tem a cozinha dela lá cor de rosa que ela nem liga. É raro às vezes que ela vai lá brincar naquela cozinha. E olha isso aqui. Eu achei bonitinho as panelinhas, olha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha as panelinhas. É de inox, meu. Chique, né? 1.500 conjunto de panelinha. Você quer ver o lanchinho? Olha aqui o lanchinho. É um seto de salada. Esse não sai daqui. Não puxa não, que não sai não. Não sai.
da IKEA, né? Estamos indo ali para a loja da Nitori. Por causa que eu fui, na verdade, lá no IKEA, porque eu queria um escorredor daqueles que vai em cima da pia. Ele tirou o negócio do banco, né? Ela tá tampando ela. Aí eu queria aqueles, sabe aqueles escorredores que vai em cima da pia? Não sei se vocês já viram. E não é todo lugar que tem, né? Eu achei que talvez lá teria, porque a loja é grande, tem bastante opção. Mas lá os escorredores são normais, não tem. Então a gente tá indo lá agora na Nitori, que lá eu sei que tem. Aí eu vou dar uma olhadinha que tem lá, como que ele é, né, certinho. E, gente, só chove nesse Japão. Só chove. Semana inteira é chuva. Aí eu queria gravar um pouquinho ali do nosso bairro pra vocês estarem conhecendo, mas essa semana não vai dar pra gravar, porque a semana inteirinha é só chuva. Ainda bem que não tá muito quente, que nem acho que por causa da chuva mesmo, justamente, né, por causa da chuva, não tá tão abafado. Tá mais um clima até que gostoso, né, Jô? Tá dando pra trabalhar de boa. Tá dando pra trabalhar de boa, porque na fábrica que ele trabalha é bem quente. Mas chegando ali na loja então da Nitori, eu vou mostrar um pouquinho pra vocês também, tá bom? Então, vamos lá, né, Yumi? É a sombra? Isso é pra fazer sombra mesmo, pra não pegar sono em você, mas você arrancou da janela, né? Mickey Mouse. É do Mickey. Rasgou. Rasgou não, você só tirou. Depois é só encaixar de volta. Né? O escorredor que eu tô procurando é esse aqui, assim, olha. Igualzinho esse da foto. Só que não tem. Só tem esse do mostruário aqui, olha. Mas não tem as partes dos acessórios. Tá vazio aqui. Né? Tô vendo que não vai ser hoje também. Que gosta de ver decoração, hein? Eu adoro ver esses que eles deixam exposto, que a gente sempre pega alguma ideia, né? Bem legal. Esse aqui é bem rústico, né? Mas achei bonito. O que vocês acharam? Das cores, da composição. Esse aqui já é mais um estilo mais romântico, né? Cores claras, olha. Bonito também, né? Olha. E todos esses móveis que tem aqui, que eles deixam exposto, eles vendem também, viu? As capas de almofada, tudo. Os quadros. Então, pessoal, o que vocês acharam da loja IKEA? É enorme a loja, né, gente? Eu fico doida nessas lojas. Eu demoro mó tempo lá, só que aquele dia eu fui correndo, fui rapidinho, que eu queria ver mesmo se encontrava o escorredor. Aí eu não aguento, né, gente? Dei uma olhadinha na parte ali de decoração e gravei pra vocês. Espero que vocês tenham gostado aí de conhecer um pouquinho da loja. E depois eu fui na loja da Nitori, ver se eu achava o escorredor, né, gente, porque eu tava atrás desse escorredor que eu queria, ele em cima da pia, e não é fácil de encontrar não, viu, gente, não é uma coisa que é tão comum, não. Aí eu fui lá na Nitori dar uma olhadinha, tinha ele exposto, tudo, só que não tinha pra você levar na hora. Aí o que, que eu fiz? Lá na loja da Nitori, você tem a opção, se tiver algum produto que tá exposto, mas não tem pra você levar na hora, você pode encomendar com eles. E foi o que eu fiz, eu encomendei, demorou mais ou menos uma semana,
Aí eu peguei lá com eles agora. A loja da Nitori, gente, é pertinho da minha casa. Isso que é ruim. Aí eu fui lá, peguei o escorredor, coloquei ele na pia. Eu vou mostrar pra vocês como que ficou. E vou aproveitar pra mostrar também, olha, o adesivo que o Júlio colocou da loja Daiso. Se vocês não viram esse vídeo de comprinhas e de um pequeno tour da loja Daiso que eu fiz, eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo, aí vocês vão lá e dão uma conferida. Então agora vamos ver como que tá a minha cozinha. Então, pessoal, esse que é o escorredor que eu queria, olha, ele vai em cima da pia mesmo, mas é de propósito porque eu queria, olha, espaço ali pra cozinhar. Você precisa cortar um legume, uma carne, fica muito mais fácil fazer isso na pia, né? Eu tava fazendo isso em cima da mesa, então achei bem ruim. Aí falei, não, quero um escorredor que vá em cima e não me atrapalhe. E esse daqui foi a opção que eu resolvi aqui pra minha casa. Ele fica maior do que isso aqui, acho que ele chega até mais ou menos aqui, se eu quiser abrir, né? Só que pra mim esse tamanho é o ideal, né? Que aí não me atrapalhe, porque também não tem lógica. Eu colocar ele até aqui vai dar na mesma, né? Então ele vai ficar certinho em cima da pia. E essa parte aqui, olha, é tudo opcional. Essa parte que a gente vai o prato, onde vai a tábua de carne, o detergente, aqui é os talheres, aqui é a faca, é tudo opcional. Ele só vem com essa base aqui, essa na base, e esse daqui, só. O resto você compra tudo avulso, aí você monta do jeitinho que você quiser. E a pastilha, gente, na verdade, adesivo, né, da loja Daiso, ficou assim, olha. Muito legal, ficou bonito, eu gostei do resultado, né? Eu achei que tirou aquele branco que tava da cozinha, sabe? Sem graça. Ficou super bonito, do jeitinho que eu queria. E quando um dia, se eu for mudar, é só arrancar ele fora. Ele é muito bom. E assim, ele é meio... Como que eu vou dizer? Meio plastificado. Então tá molhando tudo, não soltou. Tá normal. E esse daqui, ó, é uma dica também, ó. Esse... Como que eu posso chamar isso, gente? Essa proteção do lado do fogão, eu comprei no Home Center. Não foi agora, foi logo que a gente mudou para esse apartamento. Não tinha, porque a pessoa esperta dessa imobiliária, ela colocou madeira, gente. Olha, do lado do fogão, não dá, né? Madeira queima e tava já queimando, super perigoso. Aí comprei esse negócio aqui, olha, não sei o nome disso, dessa placa. Aí comprei, e ele é fácil de limpar também. Que sempre enche de gordura, você passa em um paninho com álcool ou desengordurante, ele sai tudo e ficou assim, olha. A minha cozinha, eu gostei. Vou até me afastar aqui para vocês estarem vendo, olha. Ficou assim. O que vocês acharam? Me contem aí. E eu achei prático também desse escorredor, porque você coloca a louça em cima. Aqui já cai tudo para dentro da pia, né? Eu não gosto de escorredor, eu acho super feio. Não acho, não é uma coisa que eu acho bonito. Só que para mim foi funcional. Então, é o que tá valendo, né, gente? A gente tem que comprar as coisas que vão facilitar a vida da gente, né? Não adianta comprar um negócio que é bonitinho lá, falar, ah, não, vou deixar assim o escorredor. Só que aí ali fica mó cheio de louça, e você precisa usar a pia e fica te atrapalhando, né? Pra mim tem que ser praticidade. Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado aí, né, do resultado. Aí vocês me contam aqui o que vocês acharam. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de deixar seu like, seu comentário, que é muito importante. Se você for novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Ah, e eu quero sugestões de vídeo. Deixa aqui nos comentários pra mim também, pra eu poder estar gravando pra vocês, tá bom? Então, todos, fiquem com Deus. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Até a próxima. Mata, né? Bye, bye!